Olá, meu nome é Tânia Barros. A você que está ouvindo pelo podcast ou assistindo vídeo no YouTube, seja muito bem-vindo ao canal Loucos por Biografias. Juntos vamos conhecer a vida das pessoas mais interessantes, inteligentes e importantes da história. Mas antes de começarmos, eu gostaria muito de agradecer aos apoiadores do canal no Catarse. E se você também quiser apoiar o canal, o link do nosso projeto no Catarse é este aqui e vai estar na descrição desta biografia. Agora vamos lá, senta que lá vem história. A nossa história de hoje é uma homenagem a uma grande mulher, mas também um protesto contra a impunidade no Brasil. Vamos conhecer um pouco da vida de Marielle Franco. Ela foi uma socióloga, política, feminista, mãe, mulher, brasileira e defensora dos direitos humanos. Marielle foi assassinada no dia 14 de março de 2018. 3 anos depois, esse crime ainda continua sem solução. Mais uma brasileira que vale a pena conhecermos a história. Marielle Francisco da Silva nasceu no dia 27 de julho de 1979, em uma favela no Complexo da Maré, subúrbio do Rio de Janeiro. Filha de Antônio da Silva Neto e Marinete Francisco. Ela nasceu e cresceu na favela da Maré. Em 1990, aos 11 anos, começou a trabalhar com seu pai como camelô, para juntar dinheiro para pagar seus estudos. Aos 18 anos, deixou a função de vendedora ambulante e começou a exercer a função de educadora infantil em uma creche onde ficou por 2 anos. Assumidamente bissexual, em 1998 estava casada com seu primeiro namorado e deu à luz a uma menina, Luiara, sua primeira e única filha. Naquele mesmo ano, matriculou-se na primeira turma de pré-vestibular comunitário, oferecido aos jovens da favela do Complexo da Maré. No ano 2000, uma de suas melhores amigas foi atingida fatalmente numa troca de tiros entre policiais e traficantes no Complexo da Maré. Foi então que Marielle começou a militar pelos direitos humanos. Em 2002, separou-se do seu marido e ingressou na PUC do Rio de Janeiro, graduando-se em Ciências Sociais, com uma bolsa de estudos integral obtida pelo ProUni. Após se graduar, foi fazer um mestrado de administração pública pela Universidade Federal Fluminense, onde defendeu a dissertação intitulada UPP, a redução da favela em 3 letras, uma análise da política de segurança pública do estado do Rio de Janeiro. Marielle também militava pelas causas da comunidade LGBT. Em 2004, iniciou um relacionamento com Mônica Benício. Na eleição estadual carioca de 2006, integrou a campanha que elegeu Marcelo Freixo à Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Com a posse de Freixo, Marielle foi nomeada assessora parlamentar do deputado, trabalhando com ele por 10 anos. Ela assumiu a coordenação da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Nessa posição, prestou auxílio jurídico e psicológico a familiares de vítimas de homicídio e policiais vitimados. Em 2016, na sua primeira disputa eleitoral, foi eleita vereadora da capital fluminense pela coligação Mudar é Possível, formada pelo PSOL e pelo PCB. Com mais de 46 mil votos, foi a quinta candidata mais votada no município e a segunda mulher mais votada ao cargo de vereadora em todo o país. Na Câmara Municipal, presidiu a Comissão de Defesa da Mulher e integrou uma comissão composta por 4 pessoas, cujo objetivo era monitorar a intervenção federal no Rio de Janeiro, sendo escolhida relatora em 28 de fevereiro de 2018. Marielle criticava fortemente a intervenção federal no Rio de Janeiro e a polícia militar.
denunciava constantemente, usando as suas redes sociais, o abuso de autoridade por parte de policiais contra moradores de comunidades carentes. Como vereadora, também trabalhou na coleta de dados sobre a violência contra a mulher, pela garantia do aborto nos casos previstos em lei e pelo aumento da participação feminina na política. Em pouco mais de um ano, redigiu e firmou 16 projetos de lei, dois dos quais foram aprovados. Um que regulou o serviço de mototáxi e a lei das casas de parto, visando a construção desses espaços, cujo objetivo era fornecer a realização de partos normais em segurança. Suas propostas legislativas buscavam garantir apoio aos direitos das mulheres, à população LGBT, aos negros e aos moradores de favelas. Em agosto de 2017, os vereadores cariocas rejeitaram, por 19 a 17, sua proposta para incluir o Dia da Visibilidade Lésbica no calendário municipal. Em 2017, Marielle e Mônica foram morar juntas. Elas tinham planejado se casar oficialmente no final de 2018. No dia 14 de março de 2018, Marielle tinha acabado de participar de um debate com ativistas negras na região central do Rio de Janeiro, quando dois carros fecharam o carro em que ela estava e efetuaram 13 disparos a uma distância de 2 metros. Quatro desses disparos acertaram Marielle Franco na cabeça e dois o seu motorista Anderson Gomes nas costas. Seu corpo foi velado na Câmara Municipal Carioca, com a presença de milhares de pessoas no cemitério São Francisco Xavier, no Rio de Janeiro. O brutal assassinato de Marielle Franco e Anderson Gomes motivou muitas reações nacionais e internacionais, como a organização de diversos protestos no território nacional. Em julho de 2018, a Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro aprovou a Lei 8054/2018, que consolidou o dia 14 de março no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro como Dia Marielle Franco, dia de luta contra o genocídio da mulher negra. Em agosto de 2018, a polícia passou a investigar um suposto envolvimento da milícia chamada Escritório do Crime no caso. O caso Marielle Franco chocou e ainda choca, 3 anos depois, a todos nós, pela violência e pela impunidade que assola o nosso país. Seja ela branca, negra, hétero ou homossexual, de política de esquerda ou de direita, o direito à vida não pode depender da cor da pele, nem da opção sexual ou política da pessoa. É o respeito pelo ser humano, o seu direito de ir e vir e se manifestar deve ser respeitado por todos nós. Continuamos esperando que esses crimes sejam solucionados e que os responsáveis por eles sejam punidos. E essa é a nossa história de hoje. Se você gostou, deixe seu joinha, faça seu comentário, conheça as outras histórias do canal e compartilhe com seus amigos. Lembrando que o canal Loucos por Biografias traz novas histórias toda semana, em vídeo no YouTube e em áudio no Spotify ou na sua plataforma preferida de podcast. Encontro vocês na próxima biografia do canal. Até mais!